tá estourado, não me tá estourado. O meu prefeito é top, tamo junto, tá ligado. Tá estourado. Estou com o deputado federal Domingos Neto. Eu vou perguntar pra ele, Domingos, Caucaia é estratégica para o PSD? Caucaia é, sem dúvida, a prefeitura mais importante que o PSD disputa nas eleições de 2024. Naomi fez muito como prefeito. Caucaia está tendo hoje a oportunidade de fazer um comparativo. As obras que foram feitas na gestão do Naomi e o que é que foi feito na última gestão. É essa comparação que faz com que em todas as pesquisas o Naomi saia disparado em primeiro lugar. E eu tenho a convicção de que esses 4 anos, esses últimos 4 anos, o que Caucaia sofreu, o Naomi também, nós juntos aqui, os nossos vereadores, nossa vice-prefeita, a gente pôde aprender muito, olhar, enxergar, não é voltar para fazer igual, mas voltar para fazer melhor. E eu tenho a certeza que hoje ele está mais experiente, mais preparado e vai poder fazer, sendo prefeito novamente, a melhor gestão que Caucaia já viu. Obrigado, deputado. Agora falando com Naomi Amorim, candidata a prefeito do município de Caucaia. Naomi, estamos aqui no Potira, onde você é muito amado aqui pelos populares. O que esperar hoje aqui nessa caminhada? Eu quero agradecer aqui, né, pela oportunidade e dizer que hoje nós estamos sendo amados em toda a Caucaia. Graças a Deus, é em toda a Caucaia. E quero aqui agradecer a nossa presença, do nosso deputado Domingos Neto. E eu falo sem medo, sou o deputado que mais trouxe recursos na história de Caucaia. De todos os deputados que passaram aqui, ele foi o que trouxe mais recursos, ajudando em Brasília, com a CAF, com emendas, com emenda para a saúde. Então, é o meu deputado, deputado federal, que foi votado por mim em 2018. E eu só tenho a agradecer a ele pelo apoio que ele tem dado aqui à nossa cidade. Foi o deputado que mais trouxe recursos aqui para o município de Caucaia. Então, eu só tenho a agradecer e dizer que vamos pedir a ele, né, que ele vai continuar ajudando a nossa cidade. Vamos ser eleito prefeito agora, se Deus quiser, nessas eleições. E ele vai continuar, sim, ajudando aqui o nosso município, como ajudou em 2017 até 2020. E agora, muito obrigado, Naomi. E agora, candidata a vice-prefeita aqui do município de Caucaia, Priscila, como é que está a correria nessa reta final? Nós estamos correndo muito, mas muito animados, muito confiantes que tudo vai dar certo. Sendo muito bem acolhido, muito bem recebido. Caucaia está pedindo esse prefeito maravilhoso de novo e nós vamos ganhar no primeiro turno. E a minha pergunta, muito obrigado, e a minha pergunta para a Erika Amorim é como é que está sendo aí, tá? Ser um maridão presente, que a gente sabe que ele está nessa correria muito louca de reta final de campanha. A gente está juntos porque a gente sente o pedido das pessoas para o Naomi voltar para Caucaia. Então a gente está junto à caminhada, está junto os movimentos, as reuniões, sentindo essa energia e acreditando que Caucaia vai sim ter a sua reconstrução com um prefeito que olha, que respeita e que com certeza vai trabalhar muito pelo nosso povo. Muito obrigado, Érica. Já sabe, né, Caucaia, 55, Naomi, dá-lhe 55. Tá estourado, Naomi, tá estourado. O meu prefeito é top, tamo junto, tá ligado. Tá estourado, Naomi, tá estourado.